Alô, respeitável público, senhoras e senhores, começando mais um Mundo Menezes, que nada mais é, eu sempre falo aqui, com esse microfone sensacional, que é a junção de palavras, que representa alegria, um improviso muito solto, amizade, o bom papo, é isso que você vai ter aqui. E eu, olha, eu prometo pra você que hoje vai ser um episódio sensacional. Internacional, de garbo e elegância, eu deveria estar aqui de smoking, porque estou recebendo grandes convidados. E hoje, já deixar claro para você, como são grandes amigos, talvez o apresentador se perca em algum momento na condução, o que será uma delícia, porque é isso que é legal, a resenha eles vão fazer aqui. Então hoje, apresentando, igual quando faziam naquelas lutas especiais, ele veio, ele saiu de Taipas para vencer e venceu. Jogou com a camisa da seleção brasileira principal, medalha de ouro olímpica. Ele também está jogando demais no futebol italiano. Atuou pelo Grêmio, grandes histórias aqui, senhoras e senhores, está ele. Matheus Henrique, maravilhoso! E hoje com plateia, que eu vou do estúdio cheio, uma alegria que eu tô com grandes convidados. E, Matheus, obrigado por atender meu convite. Hoje você trouxe grandes convidados aqui, né? Agradecer a Carol também, que está assessorando você. Eu que agradeço, Edu, o convite. Já, a gente já tinha gravado, né? É. Da bola, uns anos atrás, quando eu ainda estava no Grêmio. E quando a Carol falou da assessoria, deu toque, eu falei, pô, Edu é fera demais. Então, feliz de estar aqui com você.
e com esse Billy, com essa outra lenda aí, pra gente fazer uma resenha legal e bacana. E eu me lembro quando a gente gravou ainda o programa, o Além da Bola, a gente falava muito da sua chegada na Itália, sua adaptação. Agora você já tá... Porque eu apresentava um programa aqui, o Sport Center Plus, que rodava o mundo com os lances. E você fazia cada coisa nessa última temporada. Ele tá jogando bem demais, eu tô muito feliz, viu, meu? Graças a Deus. Muito legal. E é bom de história. E aí, o que que eu fiz? Eu decidi montar... Que eu monto um grupo bom. O elenco aqui é igual o treinador. Você tem que casar, né, as qualidades dos jogadores. De equilíbrio. Eu falei, tem que ir alguém à altura. Então, senhoras e senhores, ele. Billy SP. Genial, Billy! Maravilhoso! Yeah, ele tem... você tem... Eu ia ler tua história, teu cartel aqui, mas como você ia terminar só... Na quinta-feira, na sexta, no sábado. Isso é genial. Obrigado por atender. Eu que agradeço, convite, meu irmão. Obrigado pelas palavras. É um prazer estar aqui com o Matheus, com vocês. E, pô, eu sou um grande admirador do seu trabalho. Você é brabo, você é resenha. E a gente gosta da resenha. Ô, Billy, prazer estar aqui. Eu vou te falar uma coisa, cara. A minha alegria, né? Agradecer também o Nado aqui, né? Tamo junto. Obrigado, meu irmão. Ele que vai fazer a base junto. É, né? O Nado toca comigo na minha banda. É. Hoje eu vim com o Nado e o Fernando aí, que é a rapaziada da minha equipe, pra fortalecer o time. Maravilhoso. Pra gente jogar direitinho. É isso, precisa ter aquela tabela. É. Para o centroavante fazer o gol, precisa ter o armador. Exatamente. Aquela pifada, né? Aquela que coloca na frente do gol, bonito. Aliás, Matheus, agradeço aí a presença dos seus pais também que estão aqui, né? Claro, sua esposa. Com certeza. É. Meu pai, minha mãe, minha esposa estão aí acompanhando. É. Vamos participar dessa resenha fera aí. E quero dar os parabéns pra eles, porque você é um grande menino, um grande cara, porque a gente sempre falava muito. O mais legal em futebol, ele tem muito isso, é igual na música. Né, Billy? Porque acontece muito de você sempre pergunta, pô, como é que é? Pô, fulano te mandou um abraço, fulano. E a galera, quando falava do Matheus, pô, que moleque, gente boa. Os caras do Grêmio que eu tenho muita amizade, né? Eu tenho alguns amigos que eles são mais. Eu vou começar pelos mais tranquilos, mais comportados. O Douglas, o Edilson, o Maicon. Sim. Não? São os mais, top 3 os mais tranquilos. Marcelo Oliveira, lateral, que esse é resenha também, né? Isso é sensacional. Sensacional. O Douglas é incrível. É incrível. É, o Douglas é quase um pai dele também, porque eu que amava ele. Pô, o Douglas é demais. No Grêmio foi um pai. No Grêmio foi um pai, né? É isso mesmo. E agora você tá na Itália, Sassuolo, jogando muito. Eu falei aqui que tinha vários lances, mas é legal ver como você tá ficando à vontade, né? Sim, já passou aquele período de adaptação, né? Primeiro ano ali foi um pouco complicado, agora eu vou completar o segundo ano lá. Mas eu digo que os primeiros 6 meses ali, eu digo que até entender o sistema de jogo, cultura, como treinador da comissão inteira italiana, demorou um timezinho para pegar isso, porque é um pouco diferente daqui do Brasil, né? Questão de intensidade, trabalho tático. Então, depois que eu me adequei a isso, graças a Deus só... É porque tem todo um lance, além da bola, né, de conhecer os novos parceiros, o lance que você falou da cultura, né? Cultura. É. Aqui a gente é muito intenso, né? Muito, às vezes vai pra outros lugares, assim, quando você viaja, você fala, nossa, mano, o pessoal é mais frio. Mais... Você já tocou na Itália, Billy? Não, ainda não. Pai, eu tenho umas viagens aí, algumas consultas, mas agora... Já vai, com ter, homem, já vai ter. Vou chegar gente grandão. Lá, vai ter gente lá. Vou chegar grandão. Mas a cultura que o Billy lembrou é interessante até no dia a dia, né? Porque lá eu me lembro de uma galera me falar que eles usam terno, eles são elegantes e tal. Não tem essa de camiseta, chinelo depois do treino. Chinelo zero. Não tem. Dia a dia, eles não gostam, dentro do hotel, no dia de jogo, tudo tênis. E aí o meu time lá usa terno no inverno. Quando entra o inverno, durante o verão, a gente usa o conjunto mesmo, uhum. Moletom, tudo. Aí quando vai pro inverno, aí todo mundo faz sua medida, o terno individual. Que legal! E aí vai pra todo jogo, tem que usar. Imagina se tem time aqui no Brasil que quer botar o terno maior, até que é o do Didi Mocó, lembra? Aquela ombreirona. Então é, Matheus? Lá é tudo certinho, cara. Tudo certinho. Aí o terno fica com você... Você usa no jogo, você que leva pra sua casa pra lavar tudo, tem sapato, é tudo diferente. E é interessante ver também essa questão da sua adaptação lá, porque olhando a tua história, um cara que já foi meio armador, jogando, né, como na linha ofensiva, e aí você vai jogar nessa linha mais defensiva do meio, criando jogadas ali, você é um criador hoje, o 8 é um criador, né? O terceiro homem do meio também, mas os caras são táticos mesmo, né? O cara olha e fala toda hora, ó, tem que voltar pra marcar, tem não sei o quê. O meu time mesmo, lá, o meu treinador,
todo dia tem tático. Nem que seja 15 minutos. Todo santo dia. Aí é uma loucura. Chega até a ser... Quem que você marcou mesmo esse ano? Só conta pro Billy, só pra ele ver. Ah, mas que grande. Lukaku, de bala. Só bobagem. Pellegrini, de Maria. Ah, pouquinho, gente. Só facinho, né? Só bobagem. E ele é abusado, ainda vai lá e faz gol, chuta. Ele é brincalhão, é bom, pô. Já que estamos aqui, né? Vamos arriscar, né? Entendeu? Vai que dá certo. E, ó, mas lá os caras... o Amoroso me falava isso, que ele começou a adquirir a cultura do vinho lá. Eles tomam vinho no almoço. Toma, na concentração. Ai. Antes do jogo. Eu defendo isso. Amém. Você e a Dani. Nós temos que ir lá, Billy, jogar lá. Não é aqui, nosso lugar não é aqui. Eles bebem vinho todo. Tipo, quando a gente tá no hotel, na hora do jantar, tem vinho lá. Quem quiser bebe. E usou só os italianos. Então. Falo, tá vendo? Isso vinho é vida. E aí você já tá sommelier, já tá. Ah, eu não gosto de vinho, não. Você não tomou vinho ontem? Putz, eu amo. Degustou, né? Eu também. Ah, gosto demais. Na época da pandemia, eu tomei tanto vinho que eu achei que ia nascer uma parreira na minha barriga. Que era tanto vinho, cara. Porque era... Não, mas é bom, é gostosinho. É bom. Mas tem demais pra vida. É, mas se você quiser... Também, é, exatamente. Mas o certo é um cálice, né? Pra saúde é um... Não. É um garrafa inteira. Não mergulhar dentro do... Chegar a dormir nele. Não, mas você lá só... Porque com quem vai do Brasil pra lá, bebe aguinha, tranquilinho. É, de alcoólico assim é só o vinho, né? É. Porque se tivesse uma cervejinha, eu ia querer cervejinha. Exatamente. Bom, é isso. Mas é que a cultura do lugar, não é que o cara vira e mateta, né? Mas entre o vinho e a água lá... Pra tirar, né? Exatamente. E o teu momento, eu acho que é o momento de olhar para o mercado da Europa. O Sassuolo é um grande time, né? Você tem essa gratidão por eles também. Mas o sonho sempre é fazer uma grande campanha, levar o time às mais altas posições e seguir teu caminho também, né, na Europa. Com certeza, Dom. Tanto que eu contei numa outra entrevista que eu fiz que nas minhas primeiras conversas lá com o diretor, eu nem tinha jogado, nem tinha sido apresentado e ele já... Tinha me falado que o plano era eu ficar ali 2-3 temporadas e me vender. Caramba. Então eles têm essa ideia. Planejamento, eles, né? É deles isso, é uma filosofia. Nosso time é uma equipe que tem uma baixa média de idade de atletas, porque o pensamento deles é esse. Fazer boas campanhas, igual você falou, buscar as melhores posições e vender jogador. Ô, Billy, quando você começa na música, assim, você também faz essa projeção? Pô, eu vou tocar aqui, aí dali eu quero tocar ali. Antigamente tinha muito essas casas, né, de shows. Sim. Hoje ainda tem, mas acho que tá de... Né, tem hora que tem, outra hora que não tem, mas... Eu acho que com a pandemia acabou fechando muita casa, né? Muita casa quebrou, assim. Porque na música é muito incerto. Apesar de... a música e o futebol, assim, elas têm uma coisa muito próxima. Porque não quer dizer que você... O cara que joga bem vai chegar e o cara que toca bem vai chegar. Assim. É muito de perseverança mesmo. De querer mesmo, ter base, sabe? Você tem que... Querer de verdade mesmo. Primeiro, um por amor, assim, tipo a música. Um por amor, Deus por dinheiro. Você tem que querer muito, porque são muitos percalços, assim. Muita gente fica pelo caminho e desiste. A gente planeja muita coisa, nem sempre dá certo. Você tem que pegar do que não dá certo, uma frustração ou outra, você pegar isso como força, ser resiliente e continuar, porque é muito difícil. Porque a galera só vê quem tá metendo caixa lá, quem tá fazendo gol, quem tá no palco fazendo showzão. Não sabe todo o processo. A galera quer pular o processo. Esse é o grande lance. Ninguém quer jogar, acordar cedo, treinar, alimentação. Não. Que nem você falou do tático toda hora. Você fala, pô, já sei isso aqui, cara. Sim. Aí tem que fazer. Aí igual a gente tem que ensaiar. Putz, vou cantar na pagodeira de novo. Puta, vamos fazer uma nova versão. Puta, já sei cantar essa música de trás pra frente. Eu que escrevi, tipo. Só que você tem que fazer alguma coisa nova pra mudar. E, tipo assim, tem gente que não tá disposto. É. Não tá disposto a passar esse processo. Falar, ah, não, mano, não sei o quê. Mas acho que em tudo, viu, Billy? Eu acho que a galera hoje tá querendo, é muito imediatista. Acho que quando vocês aprendem um instrumento, você vai indo, né, pouco a pouco, vai lutando. Então, a galera que já quer tocar. Exatamente, tudo que é pra ontem. Mas eu tenho certeza que, assim como eu, que vi muitos atletas talentosos não conseguir chegar, com certeza você viu muitos músicos que você vai olhar e falar, isso aí tem talento. Na verdade, até hoje, né? Exatamente. Hoje, sei lá, semanalmente, diariamente, nós vemos isso acontecer. Você então, fala, muitos tem amigos talento. Muito bom, Eu como músico, vejo muitos amigos muito, muito bons e você vê assim...
Fala, caramba, mas esse cara podia estar lá. Exatamente. Cantores, grupos, muitos, muitos. É igual o cara que a gente vê jogando na base. É, verdade. Você fala, mano, esse moleque tinha que estar no Corinthians. É. Só que ele não quer, ele não quis. É. Eu também. Aí os caras ficam tipo assim, aí vai, o cara vai buscar ele, não sei o quê. Aí o que acontece também? Tem uns caras que também querem mamar, né? Não, os caras vêm me buscar em casa, não sei o quê. E acha que é isso aí, podia estar jogando num time grande, mas porque é aquele lance, né? De repente o cara é um 10 mesmo e o outro não é mais. O outro que era mais esforçado tá jogando num time grande. Isso acontece. E o cara que era aquele 10 clássico não tá, tá não na vila lá jogando na várzea no máximo. Não quis pagar o preço, Não quis pagar o preço. Meu caso foi esse. Eu não tinha empresário, né? Sempre assim. Machuquei o joelho, Eu machuquei, eu não tinha empresário e senti falta da bolacha recheada em casa. Teve assim, mano, tinha... essa do joelho não agora não tem mais. Tem outra que era é campeã. Era pra ser jogador, mas joguei o joelho. Quando eu tinha 3 meses de idade. Você sabe que tem uma outra que é clássica, né? Eu não vinguei porque não tinha vaga no alojamento. Mentira! Não é verdade, Matheus? Não falam isso? Aí, eu meti essa também. Eu fiz uns testes na Portuguesa, eu acho que eu passei em 3. E depois eu caí. A mãe, tipo, pô, mas na época eu não tinha dinheiro pra pegar a condição. Eu passei em 3, mas depois não deu. Mas vou meter essa daí. Mas imaginar que tudo tem um começo. E este rapaz aqui, ele começou, jogou, pô, tem jogo, passou pelo Nacional, o Grêmio também, depois ele bate e volta, tem o São Caetano. Mas o Nacional, sabe o que ele fazia, Billy? Ele atravessava, quem conhece aqui de São Paulo, quem é de São Paulo, sabe que a Avenida Marquês São Vicente, e ali os meninos treinam o Nacional e na frente tá o CT do Palmeiras e o do São Paulo. O que você fazia? Você atravessava a rua e ia o quê? A gente, os moleques, é pra porta do CT do São Paulo e do Palmeiras. Querer tirar foto com algum jogador, pedir camisa, colete, chuteira. O treino acabava 4, 5 horas. Ficava lá até o último sair. Mas é uma frustraçãozinha, porque a gente nunca conseguiu. Bom, quer ver? Eu consegui uma foto uma vez com o Marcos Assunção. Aí, ó. Quando Assunção. Ele jogava no Palmeiras. E depois, isso foi uma coisa muito louca, assim, individualmente pra mim, porque depois quando eu fui pro Grêmio, né, que eu cheguei num time grande, até hoje, assim, tipo, uma coisa que eu faço é que qualquer um que me parar, quer uma foto, alguma coisa, eu tiro. Ah, você que sabe o que eu sei, que eu passei. Tipo, até lá na Itália mesmo. Então já vem na minha mente já na hora, assim. Porque eu lembro que a gente ficava ali horas e, tipo, ninguém parava. Não, mas você ia, no Palmeiras só no São Paulo também? Nos dois. Eu queria que cortasse pra cá. Felipe, corta pra mim aqui, fecha aqui, igual aquele apresentador da noite. Você que não deu autógrafo, pra ele, uma fotinha, uma camiseta, um colete. O menino foi pra seleção, ganhou medalha olímpica e você não deu a foto. Você sabe que você disse não. Você sabe. Quer falar uns nomes? Não, fala. Não, fala que é polêmica. Não quero polêmica. Mas é essa... Você deve estar, na maioria, tudo aposentado. É, já foi. Já. Mas isso é verdade, isso aí acontece muito, cara. Eu vou mandar um abraço pro Assunção, Assunção tá cabendo. Toca, Assunção, sei. Meu banjo. A gente também, eu já passei por isso como compositor, pedindo música. A gente ia gravar, pô, manda uma música. Pô, o cara só faltou pedir RG, comprovante de residência. Não, mas que gravadora que é? Mas como que vai sair? Mas que grupo? Da onde que vocês são? Não sei o quê. Aí o tempo passou... Comecei a ser gravado como compositor. Mano. Esse mesmo cara, e aí, Billy? Quando a gente vai fazer a nossa? Nós nunca vamos ter uma música junto? Eu olhei assim pra cara dele, tipo, pensando comigo. Falei, você não lembra de mim, não, né? Você me pisoteou lá na frente do consulado. Mas, tipo, era só falar, pô, mano, acho que ainda não é a hora de vocês gravarem, sabe? Pô, vocês não têm estrutura. Pô, acabou com a minha raça. Não, que música. Não é assim, não. A música a gente só dá pra artista que não sei o quê. Não, você é compositor, não sei o quê. Aí depois ele pedindo pra fazer música, eu olhei assim. Falei, vamos, pô. Vamos marcar qualquer dia, a gente faz, pô. Não ligou mais, mas foi legal o que falou, né? É aquele lance do que vai te esquece real mesmo. Sim. Mas é isso mesmo, Billy. Mas às vezes é isso que te motiva. Motiva. Mas sabe o que eu acho? Essa tua atitude, a atitude de quem vai lá e fala, pô, não, agora, e muda um pouco o comportamento, o cara não tá esperando, ele sabe que ele fez. E aí eu acho que o melhor é isso, não entrar na que vibe quebra do o cara. Ciclo. Mesmo senão que você não ligue depois, mas passando, é bom, dá uma demorada pra ligar, mas liga depois. Vai dar uma demorada. Mas,
Esse deve ter se arrependido também pra caramba. Pra caramba. Ó, é eu quero, antes do Billy tocar, que eu sei que você já tá louco, que nós fizemos aqui, a gente passa o som. E a ideia era, um dia eu vou fazer um programa só da passagem de som. Porque é uma delícia, né? Ficar ali, e a gente vai ter a música do Billy aqui também. Mas eu quero só duas histórias rápidas de São Caetano, que você jogou no São Caetano. Sim. Primeiro, se já pagaram o teu tapete do carro. Já, você, né? Nonato. Até hoje tá me devendo. O Nonato... Nonato, não adianta ir pra Bulgária falar, não vou pagar o tapete. Tá me devendo até hoje. Depois, conta essa história e depois a outra pro Billy saber. O que aconteceu em São Caetano quando você jogava lá? Eu jogava no São Caetano, né? A gente tinha subido profissional, o Nonato, a gente tinha 18 anos. E eu dividia apartamento com um cara mais velho, que era o Paulinho, que jogava com a gente também. E o Nonato não morava em São Caetano, que ele era de Guarulhos, então ele tinha um carrinho dele também, ele ia e voltava todo dia. Só que eu era muito longe, nessa época eu já tava morando lá. E eu tinha um golzinho, um golbolinha, 04, golzinho, pelo. Aí teve um dia que a gente treinou de manhã, tava um calor, a gente falou, mano, vamos pra praia. Vamos fazer um bate-volta. E é perto, rapidinho. É perto, ali no Guarujá. Bora, bora. E foi eu, o Paulinho e esse meu amigo Nonato, né? E beleza, eu dirigindo aqui, o Nonato no banco do lado e o Paulinho no banco de trás. E ele tava com as pernas assim, tava com o peito cheio de cabelo, né? Ele, ô, posso passar a maquininha aqui? Dentro do carro. Dentro do carro. É uma ideia legal do Nonato. Né? Você vê como que ele é maluco. Eu falei, vai, cara. Aí ele, né? E ele catou o tapetinho do chão e apoiou aqui, né? Ficou assim. Aí a gente desceu na rodovia 100 por hora, ele foi chacoalhar o tapete pro lado de fora. O tapete escapou. Aí só olhando o retrovisor do tapete na rodovia assim, ó. E ele, caralho, para que eu volto pra pegar. Eu falei, vamos parar assim. Você vai me dar um tapete. Mas, e outra coisa, se você estiver em casa, eu tô seguindo agora pra economizar combustível, sempre use o método Matheus Henrique. Ai, que filha da mãe. Não, meu, calma, eu não terminei a história. Eu já sei, já. Você conhecia o carro, não conhecia? Pra caraca. Mas como é que é a medida do carro? Você quer economizar gasolina. Você tinha o golzinho, né? Nesse gol? É, era esse mesmo esse gol. Você conhecia ele, ia na gasolina certa. Sim. No olho. Não, vai vendo. É. Não, mas é porque o golzinho ele era álcool, né? E naquela época lá, o álcool era baratinho, né? Não é esse preço abusivo aí que é hoje. E aí a gente foi pra descer nesse mesmo dia. E o carro tava na reserva. E eu falei, mano... A gente colocou no GPS lá, dá tantos quilômetros, falei, conheça o carro. Vai chegar. Falei, chegar ele chega. Os caras, mano, para pra abastecer. Não, beleza. Eu falei, mano, vai chegar. Chegamos lá no Guarujá. Aí a gente foi pra fazer bate e volta. Paramos o carro lá perto do calçadão. E a gente estaciona ali, o carro na rua mesmo, fomos pra areia. Aí descemos ali na areia e tal. Aí a gente foi num quiosquezinho que tava... O negócio era muito caro. De petisco, assim, a gente falou, não, vamos meter o pé daqui. Aí o Paulinho e o Nonato, eles foram andando pela areia. E eu falei, ó, vai indo, eu vou pegar o carro, vou acompanhando pelo calçadão, e vocês param, eu vou parar mais próximo. E aí eles, não, beleza. Aí eles foram e eu fui lá pegar o carro. O carro chegou na praia. É, chegou. Isso é importante. Chegou. Conhece mesmo, então. Garanto, ele conhece o carro. Aí na hora que eu tô lá sozinho no carro, que eu fui dar a partida, o carro não pegava. E eu falei, e eu sozinho, e eles lá indo pra outro quiosque lá, eu falei, caraca, e o carro ficava, nananana. E eu falava, não é possível que vai ramelar agora, mano, eu falei, não é possível, aí eu liguei pro Nonato, eu falei, Nonato, volta aqui, preciso de uma ajuda, ele que foi, eu falei, o carro não tá ligando, aí ele deixou o Paulinho lá e veio o Nonato, aí eu falei, Nonato, aí ele veio, eu falei, Nonato, o carro não tá pegando, e aí tipo, a gente tava, o carro tava na rua, um monte de gente já olhando, eu falei, mano, vou achar que a gente tá roubando esse carro. Porque o carro não pegar. E eu falei, Nonato, começa a chacoalhar o carro. Porque precisa bater um pouquinho de álcool pra dar a partida. Eu conheço o carro. E o Nonato chacoalhando o carro assim, ó. E eu, aí pegou. O carro pegou, eu falei, vai, entra que já ele vai apagar. Falei, vamos ter que ir pro posto mais próximo. A gente já foi no posto mais próximo, aí abasteceu, mas aí tá deu. Tá vendo? Conhece o carro. Você tem que fazer essa matemática para ministro da Economia, Matheus Henrique. Ele tá chegando, ele vem com tudo. Que coragem desse na reserva, hein? Na reserva. Imagina. Sabe que ele ama... Deixando a banguelinha. Ele ama samba e pagode, né? Você não gosta? Eu gosto pra caramba. Ó.
Você tem a responsabilidade. Vamos, essa, eu quero ouvir essa música, mas hoje, o que eu falei pra você? Pô, o banjo é bonito, o cavaco também. Nós vamos ter essa união aqui maravilhosa. Eu e o Matheusinho só vamos ficar aqui olhando. Nada, só admirando. Qual que nós vamos tocar agora? Tocar na pagodeira. Deixar fazer esse programa. Eles são malucos, assim, eu adoro. Isso aqui é muito bom. É um programa que nós vamos fazer um final de semana. Vamos começar numa sexta, vamos terminar só domingo à noite. Vamos fazer esse. É, vem aí, nós vamos fazer. Uma temporadinha. É, mais um episódio só, nem muito. Ô, Billy, você sempre foi marcado por cantar bem, assim, tocar muito, mas esse seu. E gente, é maravilhoso. É, hein, cara, Mateus? Isso aí é muito doido, porque foi uma. Quando a gente foi gravar, eu era do grupo ainda. A gente ia gravar e eu tava lá convivendo bastante com o Biravaí, né? E aí eu via muito ele falar esse lance assim. Ih, gente, não sei o que, não sei o que, isso aí vai dar errado, não sei o que. E aí na hora de gravar, tinha uns espaços nas músicas, assim. Aí eu falei, ih, gente. Aí comecei, aí a galera começou a gostar, começar a falar, tá bom de açúcar. É, essa é boa paradas. Também. Essa é boa. E aí. O pessoal começou a gostar e virou uma marca, assim. Aí, agora, quando eu não faço, tem hora que acaba o show, alguém grita, ih, gente, tá bom de açúcar. E às vezes eu nem fiz, assim, esqueci, tipo. É muito louco, virou uma marca, mas naturalmente aconteceu, assim, não foi nada programado, muito doido. Você lembra? Esse gente é famoso, hein? Você já ouviu muito ele, né, Matheus? Já, aí, e dá um... Dá uma hora certa, já fazer a volta. Dá aquela mexida, aquela bifada. Ô, Matheus, não tem jeito de... Assim, a gente, quando olha a tua trajetória, o Grêmio é realmente onde você ficou, se notabilizou, jogou muito bem. E o Grêmio, eu acho que é a cara do Renato também, né? Papai Renato. Sim, ele é muito bom, né? E tem uma estrela forte ali, desde quando eu era jogador, né? O Renato, você viu ele jogando também, né, Billy? Peguei o final dele, jogou também. Bem pra caramba. É. O Renato, eu gosto mais das resenhas. Eu dele. Também. É, por isso eu ia chegar nisso. Ele é engraçado. Porque mano. O Renato, ele já deu muito DVD pra galera. Vários. Ele falou que deu um DVD dele pro Soares agora. Soares, é. Aí não sei, Renato. Você não tá. Você já tinha saído, né? Com o Soares, mas dá vontade às vezes de voltar, só por causa de jogar do lado desses caras assim?
Não, o cara. É, né? Eu acho que Suárez, esse nível de jogador, acho que todo mundo queria jogar com um jogador assim. Ele representa, né? Onde passou, os títulos dele. Tipo, quem não queria jogar com o Suárez? E o doido é que o cara, a vida passa, né? E o cara tá com dores agora, não tem jeito. Porque é normal, a carreira vai passando e eu queria que esses caras todos fossem igual o Benjamin Button, sabe? Aquele que vai ficando mais novo. Vai, né? Eu queria ser também, mas esse aí em especial, o Suárez. Bom, imagina, é ruim, né? O cara conviver com dores, sim, assim, né? Ainda mais que ele ainda tá em alto nível, né? Que às vezes tem jogadores que vai pra um outro tipo de... não consegue render, né? Tá liga, jogando só com o nome, né? Vai pra um outro campeonato, um outro país que não tem a intensidade. O Campeonato Brasileiro é um campeonato nível alto, né? Muito forte. Você é corintiano? E muitos jogos, né? Muitos jogos. Você é Corinthians? Sou muito Corinthians. Você queria o Suárez no Corinthians? Poxa vida! Não! Ele ia ser muito ídolo lá. É? Tá maluco. Do jeito que ele chegou lá no Grêmio, você chega no Corinthians, nossa senhora, tá maluco. A Fiel ia estar enlouquecido. Você falou do Renato. Meu Deus. O Renato, ele tem umas coisas que são sensacionais. Ele faz assim, ó, conhece o jogador novo, aí ele faz assim, ó. Tá aqui a mão, Matheus. Ele faz assim, ó. E aí, já apertou a mão de um ídolo, um gênio? Já apertou a mão de um gênio, garoto? Não é assim que ele fala? Mete essa. Não é? Já apertou a mão de um gênio, garoto? Aí ele fala assim pros caras, quando é campeão, aí ele fala assim... Quando foi campeão, o Geralmel me contou. Quando ele foi campeão, ele saiu correndo atrás do Geralmel. Pô, o Geralmel é maravilhoso. Olha, beijão pro Geralmel. Figuraça. E aí ele saiu correndo atrás do Geralmel, pegou na mão dele e falou, vem, vou te ensinar o que é dar a volta olímpica. Imagina o cara que acabou de ser campeão, que passa na cabeça dele. Quando foi campeão, no Geralmel. Esses dias ele, no treino, passou umas... Eu vi na rede social, assim... Os caras não treinam num coletivozinho, ele meteu uma caixa lá e falou, ó, vai embora, não vou jogar mais não. Ele dá por cima, assim, de cobertura, eu vi. Mas ele fazia muito isso nos treinos lá, né? Sim, ele sempre joga. O Rachão até hoje ele joga, né? O Rachão que ele treina ali, que é antes do jogo, é dois tempinhos de 10, 15 minutos, e aí os times já é definido sempre, os mesmos times, não troca. Pelo menos eu não sei como tá hoje, mas deve estar assim, né? Porque Geralmel, Kahneman, eles estão lá ainda. Quando eu tava lá, a gente fazia uma série de 5 jogos... E aí, desses 5 jogos, o time que perdesse, daí era R$200 por atleta, e eles compravam a cesta básica para fazer as doações lá nas ONG de Porto Alegre. Então, eu tenho quase certeza que hoje também é isso. É. Atenção, senhoras e senhores, o Mundo Menezes tem a honra agora de apresentar o quadro Revelando Talentos para você que está aí. Hoje que eu recebi no Matheus Henrique. Matheus, aproxime, por favor, o microfone aqui, mas... Faz o Renato, imita o Renato, que você sabe fazer a voz dele. Vai, que é bom que eu sei. Vai, só aquela. Vai. Não é brincadeira não, malandro. P*** que pariu. Tem uma vez que eu fiz isso com ele num voo, velho. A gente tava voltando de um jogo, aí era voo fretado, só nosso, né? E os caras sabiam que eu ficava gastando ele nesse negócio, aí os caras vai lá atrás, lá, pega o... O telefone do comissário lá, das comissárias, e começa a imitar ele. Eu falei, mano, vai dar certo isso aí. A gente tinha ganhado, né? O clima tava bom. E aí os caras, vai. E a gente lá no fundo, né? Aí eu fui lá, o avião tudo escuro, assim. Aí eu peguei o telefone e comecei a falar. Aí os caras olhavam pra trás, tava o presidente, o diretor. Os caras não se aguentavam. E ele queria saber quem era. Ele ficava olhando pra trás. Ele fazia assim, ficava olhando pra trás. E eu me escondia assim, né? Na parte que ele não me via. Aí eu, tipo, eu tava vendo os caras do fundo do avião aqui, que tava nas botas. E os caras falavam, vai. Ele já... Aí eu começava a falar. E aí eu já saía assim, ó. Mano, daqui a pouco vem ele. E os caras fazendo assim pra mim. Eu falei... Eu já fiquei, entrei pra dentro do banheiro e os caras, ele tá vindo. E ele ficou na porta do banheiro. Esperando quem era? Aí ele, pode sair, garoto, já sei que é tu. Aí eu saio do banheiro assim, coçando a cabeça, assim. Aí eu falei que não era eu. Ele, não era você não, né? Você acha que é mais malandro? Ele é muito bom, cara. Ele é bom demais, ele né, é cara? Bom demais. Porque ele ganha muito a galera. A comissão dele é muito boa. Isso ajuda ele. E ele é um gestor do elenco mais, sim, né, Matheus? Além ele de ter conhecimento do futebol, né? Ele une todas as partes ali do futebol. Não só direção com presidente, só quem é do futebol, não. Ele é... Ele fala o segurança lá da entrada do CT tem que estar com a gente. Ele é agregador, né? As tias da que faz a nossa comida tá com a gente, as faxineiras, o cara que corta a grama do campo. Então, tipo, tanto que
mano. Eu cansei de ver várias vezes, assim, ele, as premiações, quando a gente era campeão, passava de fase, ele dava tudo pros funcionários. Então ele juntava, tipo, 20, 30 funcionários ali, o prêmio dele, eu tenho certeza que ele faz isso até hoje. É, mas tem outras duas do Renato com o Matheus que são sensacionais. O Matheus pegou a camisa 7, né? Que você jogava sempre com a 7, né? Aí, não, eu você pegou eu, a do Grêmio, eu lá. Peguei a do Grêmio, porque eu era 14, né? E aí foi no ano que o Luan saiu. O Luan veio pro Corinthians. É. E aí sobrou a 7, tava lá, ninguém queria usar. Porque já tinha esse lance, né, de que o Renato jogou com a 7. E aí eu falei, ah, eu queria trocar meu número, queria um número, né, de meio campista, uhum. 5, grandão, 8, seleção? 7, 10. É. Aí eu lembro que eu liguei pro Rudolf, que era o coordenador lá, eu falei, aí o Rudolf, ó, eu falei que queria trocar minha camiseta, aí tinha saído o Michel, que era 5, o Luan 7, tinha uns números disponíveis, eu falei, ó, que era 7. Aí o Rodolfo falou, tem certeza? Eu falei, por quê? Ele, é, você sabe que o homem vai te encher o saco. Eu tava na seleção, falei, quero 7. Aí ele, não, beleza. Não deu outro. Passou umas 3 horas, meu telefone toca. Ele me liga. O cara ligou na seleção. Ele é genial. Ele me ligou, falou, garoto. Quis escolher a 7? Aí eu falei, quis, professor? Aí ele... Cuidado que é capaz de tu nem andar em campo. Ela é pesada demais. Ela é muito pesada. Ele era reserva. Ele falava que todo jogo eu ia ser cobrado não pela torcida, pela imprensa, era por ele. Cada camisa cada sete. Cada camisa sete. E outra coisa legal, que no reserva, samba tem muito, mano, isso também, né? Os mais velhos, a padrinha, os mais novos. Sim. Pô, vem aqui e tal. Quem que foi o seu grande, assim, o cara que mais colava em você, assim? Nós somos apadrinhados pelo Exalta Samba, né? Ah. É, o Péricles, o Thiago Pinha, a formação do Exalta, Théo, Brilhantini, Isaías, eles são nossos padrinhos, né? E até hoje a gente segue bons conselhos, assim, Thiago, todo mundo, os caras sempre dão um alô, até, e quando precisa chamar a atenção também chama, claro. Né? Tem... Porque é aquele lance, a gente tá representando, né? Tá continuando uma estrada que os caras pavimentaram. Então tem que estar atento, não pode vacilar. Mas não chega, né? Tipo assim, é só conselho. Ninguém vai te assinar, vê lá. Vê lá o que é que você vai cantar aí. Eu já cantei aí. É, não tem assim, não. É mais conselho mesmo. Mas essa resenha do futebol, assim, eu sinto falta de ver, assim, os caras resenheiros. Mas você quer que eu te fale uma coisa? É, tudo pega mal. Mas eu vou te falar onde está o problema. Eu vou te contar. Na imprensa. Porque eles continuam assim. Eu conheço vários jogadores. Tenho a felicidade de ser amigo de vários jogadores. E eles são assim. Os ex-jogadores que pararam agora, que pararam há 10 anos, os que estão jogando. Só que sabe o que acontece? Se eles fazem um papo descontraído, uma resenha, e o jogo acontece daqui a 3 jogos ele perde, sabe o que vai acontecer? É, mas também brinca ali, né? Não tava no mas soco, brinca. Né? E não é brincadeira, é descontraído, porque o jornalista também tem descontração dentro da redação. Então, quer dizer, eu acho que o jogador não é uma máquina, não é um robô. Ele acabou, você guarda ele dentro de uma caixa, acabou que você põe ele, ele tem emoção, isso pro bom, pro bem e pro mal, de derrota, de tudo. Ele não é porque ele é, às vezes, mais engraçado. Quantos e quantos jogadores são descontraídos e acabam pagando porque criaram uma imagem dele e o cara não... Exatamente. E aí não vai, e aí é por isso. Antes os caras apostavam cesta básica, eu vou meter 2 gols, vou fazer não sei o quê, isso era mal barato, porque, tipo... É isso aí. Jogador que você ficava com raiva, mano. O Romário, então, né? Não, o Romário era o rei disso, né? O Romário, o Túlio, mas isso eu acho que nem só no futebol, onde tem... Tudo, né? É em qualquer lugar. Se você tem um grupo de amigos que vai jogar um futebol e você ganhar, você vai zoar. Se você perdeu, ele vai te zoar. Exatamente. Tipo, faz parte. Mas hoje tudo é julgamento. Você vai pra rede social. Julgamento, cancelamento. Cancelamento. E aí tem a parte do torcedor também, que é coisa do julgamento. E aí se eles te cancelam, te julgam, aí a torcida faz que o jogador nem faça mais parte do elenco. Aí o jogador tem que sair. Então a direção, o presidente não manda nada. É isso mesmo. Porque, tipo assim, quando tinha essas provocações, aí você ficava com raiva do jogador do Santos e você queria que o jogador do seu time fosse lá e ganhasse, deitasse pra aquele cara cala a boca dele, que nem, pô, Vampeta zoava pra caramba, os caras tiravam uma onda, os caras faziam aposta. Isso faz falta isso aí. Verdade. Agora tudo é treta. Agora, briga. O Douglas Maestro é um... Isso é louco. É teu papai, né? Esse é. Mas primeiro queria falar pra ele, não deveria ter feito o que ele fez contigo no churrasco. Claro, você era juvenil ainda subindo, e ele falou pra você pegar chope pra ele. Com o Renato também. Conta isso aí.
a gente sempre fazia, quando a gente passava de fase de uma competição importante, assim, eu era campeão estadual, ou Libertadores, Copa do Brasil, o Renato sempre gostava de fazer um churrasco, né, no CT lá, com todos os funcionários e tal. E aí era todo, como eu te falei, agregava tudo, todo mundo lá dentro do CT, no refeitório. E aí, 2018, né, eu tinha pouco tempo de profissional, tinha subido recente, aí tinha eu, o Pepe, tinha o Darlanzinho, Jean-Pierre, e aí a gente tava no churrasco assim, aí o Renato pegava chope, era churrasco, tinha os funcionários do Grêmio, o Juarez lá, eles tocavam bateria, os caras faziam uma festa. E aí, aquele negócio, né? O mais novo, né? O copo dos caras acabava, aí os caras pediam pra um, pediam pra outro. Vai, serve lá, os caras falavam, vai, juvenil, né? Aquela resenha boa, sadia. Aí eu fui lá pegar o chope, eu... era o Douglas, o Maicon, não... tinha mais um, sei que eu tava com 3 canecas. Aí eu fui lá na chopeira, né? Servi assim, tô saindo com as 3 canecas, assim, ó. Aí na hora que eu viro, assim, pra ir voltar pra onde a gente tava, é bem o Renato, atrás de mim. Aí ele tá assim, ó. Aí ele tava de braço cruzado, ele pegou a pitinha dele e ficou assim, ó. Aí ele, tá com sede, hein, garoto? Aí eu falei que não era pra mim. E eu falei, não é meu. Ele falou, é de quem? Aí eu falei, é o Douglas que me pediu, o Mike tinha mais um. Aí ele, ah, além de tudo é X9. Aí eu falei, mas não é meu. Eu falei, eles falam que eu sou um dos mais novos que eu tenho que pegar. Ele, além de tudo, deixa... Aí os caras ficavam lá no lugar, não, mentira. Ninguém pediu nada. Ninguém pediu, Renato, ele tá mentindo. E eu todo errado, né? Pouco tempo ali, não sabia nem onde... E as caras aqui, aqui assim, não, só que eu travado aqui, assim, olhando pra ele, todo sem graça. Mas o Douglas, quando eu fui pegar, os caras disse depois que o Douglas já chamou ele e falou, ó, vai. É na hora que eu viro, assim, da... Ó, eu não tava nesse... Mas o Edilson tinha chance enorme de estar nesse bolo aí também. É que o Edilson... Não, tinha saído, o Edilson já saiu. O Edilson foi 17. Foi pro Corinthians, depois foi voltou. Foi pro Cruzeiro. Cruzeiro. Foi pro Cruzeiro. Edilson também é outra figuraça, assim, cara. Gente boa aí. A gente tocou no CT também, os caras... Vocês tocaram já nos CTs, né? Tocaram. Pô, os caras com uma sede danada, mano. É, mas é isotônico. Não, é que você tá acostumado a treinar e beber. Douglas, o Tite falou alguma coisa pro Douglas. Ô, professor, ô, não vem não, não vem não, que estamos ganhando pra caramba. Ô, Matheus, deixa eu te perguntar uma coisa, cara. Você conviveu com o Luan e com o Jean. Jean-Pierre. Sim, com os dois. Os dois. E recentemente, a gente viu os dois são talentosíssimos. Demais. Jogam demais. Mas os dois ainda buscaram. O Jean até encerrou um pouco, né, precocemente a carreira. O Luan também está buscando esse momento. Você conhece bem eles. O que, que você acha, assim, que... Não é difícil até você falar, porque você não está na pele deles, mas sim. O que, que você podia falar do talento deles, tá? Porque hoje a imagem que se tem é essa e que não condiz, né? Porque você trabalhou com eles, né? Primeiro do Luan, né, que foi, a gente subiu junto ali, eu, como eu falei, eu, Jean, o Pepe, então naquele ano de 17 o Grêmio foi campeão da Libertadores, o Luan na sequência foi rei da América, tinha sido recente campeão olímpico, então tipo, no Grêmio eu vi o maior alto nível assim do Luan, tipo, vi ele fazer coisas ali na arena, fora da arena, que ele faz, que ele pode fazer até hoje, então que ele, no Corinthians ele não deu muito certo, né? Jogou pouco, no mais no primeiro ano ali. Agora ele tá um bom tempo sem jogar. Mas acho que, óbvio que ele não esqueceu de jogar claro. Bola. E, além de tudo, ele é um amigão meu pessoal. É um cara nota mil. Minha família conhece. A gente é até suspeito pra falar disso. Que quando a gente vê essas coisas, eu nem gosto de ler. Porque conhecendo ele, da pessoa dele, não acredito que seja verdade. Ele é um cara nota mil. E torço para que ele volte a dar alegria aí, seja para a torcida do Corinthians ou para outra equipe do futebol brasileiro, porque talento todo mundo sabe que ele tem. É, o próprio caso do Jean também, né? Aí o Jean, quando eu saí do Grêmio, ele tava bem, daí depois o Grêmio foi rebaixado também, teve todo aquele episódio ali, e agora recentemente isso, né, que ele teve um problema de saúde, né, e aí ele decidiu encerrar um pouco, mas é como eu te falei... Pra mim, você falou dois caras que
são talentosíssimos. É complicado, né? E não, também não tem como... Ah, dá uma... Fala o que aconteceu de errado, porque ninguém tá na pele dele. É até uma situação você analisar de fora, às vezes não sabe. E acho até que o que a gente pode fazer é torcer pro Luan voltar a recuperar o bom futebol dele. Exatamente. Né? O Jean que se cuide bem e que as coisas aconteçam de melhor pros dois. Mas você tem uma identificação tão grande com o Grêmio, que tem aquela foto do 17, ele comemorando o título da Libertadores na praça lá, não era? É, onde a torcida do Grêmio fazia, Gete, né? Fazia festa. Lá, e como a gente já tava no grupo, né, do profissional ali, só que como a Libertadores é inscrição, a gente não tinha sido inscrito. Aí tava eu, o Pepe e o Carrasco esse dia, e aí foi o dia que o Grêmio ganhou do Lanús lá, no segundo jogo, e aí viralizou depois, né, porque aí foi legal, porque no ano seguinte, eu e o Pepe, a gente tava jogando a Libertadores com o Grêmio. Então, a identificação com a torcida fica gigante, né? Aí foi, muito grande. Foi um negócio legal, assim. E a gente tava ali, que... Se a gente disser que imaginava que ia jogar, poderia até jogar. Mas naquele momento ali foi, como você falou, do ih, gente, naturalidade. Naturalidade. A gente foi ali. Você era molequinho, cara. A gente tava treinando todo dia com os caras, jogando com os caras no Brasileiro, na Copa do Brasil. Mano, torcer pros caras, o Grêmio tem que ganhar. Então a gente tava Mas lá. Caiu um ratatazinho ali, não caiu? Caiu. É, porque tá no grupo, treinou. Caiu. Tá pulou, vendo? Ô, por isso que ele tava torcendo. Os caras, nossa, que coração. Ai, Lua, cara. Eu amo o Grêmio, mas também tô precisando final de ano, que foi em novembro, né? Foi em novembro. É. O Grêmio amassou aquele jogo. Amassou. E, pô, Natalzinho gordo. Mexida. Valeu, Luan. Valeu. Obrigado, Luan. Exato. Eu ia falar da história do vinho, mas eu acho que é mentira essa história do vinho. É verdade, do Alisson? Ah, pô, de novo. Os caras, olha só, os caras ficam pedindo pra contar. Eu vou nos programas, tá, os caras só querem as resenhas. Não, mas não. Eu vou ficar de meme aí na internet. Pô, que pariu, velho. Deixa eu te falar. Eu tenho um monte de história. Que eu comi lá o Potito, que eu entrevistei cachorro, não sei o que. Aí todo lugar que eu vou, os caras perguntam a mesma coisa. Aí eu conto. Aí tem uma época que eu falei, agora vamos mudar um pouco as versões. Começa a dar uns vou detalhes. Vou botar um arranjozinho, né? Que entrevistei o meio gago lá, que aí viralizou. Agora você tem que abraçar os memes, cara. Não, a gente não tem isso. Tá louco, depois só fica palhaçada, os caras mandando os amigos no grupo da família. Ah, não dá, hein? Realmente. Ó, não foi ele, mas um amigo nosso. Um conhecido bem próximo. Não conta? É, vou contar, vai. Já tá não, aí, não vai. Conta você, vai. Não. Como eu falei, até hoje eu não sou de tomar vinho. Às vezes eu tomo um vinho com meu pai, ali, que meu pai gosta, minha mãe não gosta. Minha mulher gosta um pouquinho também, mas não... E na Itália também os caras tomam vinho. Tomam bastante. Isso. Aí no Grêmio, eu joguei com o Alisson, né, que tá no São Paulo. Uhum. E o Alisson, ele só bebe vinho. Só vinho, ele não toma nem outro tipo de bebida. E aí ele tinha convidado a gente pra ir num jantar na casa dele. E eu sabia, como eu sabia que ele gostava de vinho, né? Eu falei, vou comprar um vinho pra ele. Não chegar lá, né? De mãozinha banana. Aí eu fui lá na Padre Chagas em Porto Alegre. Não sei nem onde que é o nome, nem sei como que chama. Como que chama o lugar que vende vinho? Não, sei lá. Uma distribuidora. Até, sei lá. Fui lá. Aí eu fui comprar um vinho, né? E aí eu perguntei pra mulher e tal, a mulher não, indicou, falou, isso aqui é muito bom e tal. Eu falei, não, precisa ser vinho alto escalão, não, vinhozinho bom aí que dê pra tomar num jantar e tal. Aí a mulher indicou, tá? Falou, tem essa linha aqui que é boa e tal, qualquer um que você escolher, a uva é top, é boa. Aí eu peguei o vinho, né? E aí o vinho tava, tipo, tava o ano ali do vinho, tava 2014, eu acho, 2015. E aí eu fui e falei que o vinho tava vencido. Você achou que era a validade, era a safra. Mas eu quero me solidarizar. Mas tive a cara da mulher. Atenção. Não entendi. Como eu já vou aproveitar que... Eu vou aproveitar que o Matheus já tá vermelho, que ele falou isso aí. É, lógico, é um meme e tal. Já vou me solidarizar com você. Porque toda vez que tem que contar a história da tapioca... Da tapioca. E eu, já aconteceu comigo... Eu tava num restaurante japonês, veio a toalhinha enrolada, meus amigos tinham sal comigo até hoje,
que aí eu achei que era rocambole. E não, eu não era naquela de limpar a mão. E aí os moleques ficam, olha lá, quando aconteceu com você, eles mandaram no nosso grupo. Olha aí, eu falei, tá vendo? Que o Matheus achou que era mas tapioca. É o que eu falo, não foi só eu. Tem várias gente que eu vejo aí, que ainda mais quando eu vejo meu vídeo ali no Instagram. Não, mas sabe que é bom de que seguir, eu olho nos comentários, um monte de gente coloca, ah, já passei por isso, tá eu também achei que era de comer. E outra, sabe o que eu acho mais legal da história da tapioca? Porque foi nas... Tem alguns... Os detalhes são maravilhosos. Que você... Porque mais do que contar a história, agora o que eu te falei, começa a contar os detalhes, são mais engraçados e de fato são, porque são inéditos. Ele tava do lado, tá perto do Cebola, do Everton. Tá do lado do Cebolinha. Que quebra muito também, vamos falar a verdade. Que ele quebra... Que o avião tava levantando o pouso. Isso ninguém fala. Parabéns. Tá, mas ele quebra muito. E aí, ele falou, você falou pra ele, ah, mano, não conta pra ninguém. Eles chegaram na seleção, tava todo mundo sabendo, ele subiu pra fazer a apresentação, o trote. E o mais legal do vídeo são as reações, cara. Você já chegou a ver o vídeo? Sim, os caras só falta morrer de dar risada. Ô, Luiz, se você tiver um vídeo aí, você escreve, sabe? Porque é muito bom pra gente botar aqui, só pra você ver a reação. Porque você começa a ver, o Thiago Silva quase cai da cadeira. O Casimiro fala, eu não acredito. Não, já faz assim pra ele descer. É, ele já o Everton, goleiro do Palmeiras, chega a passar mal de rir, de abaixar. Não foram essas reações? E como eu falei, mano, aquele dia foi foda porque eu não tava esperando contar aquilo. Porque a gente sabe quando vai subir ali, você conta uma piada, canta uma música. E, mano, eu já tava todo ensaiado, tudo que eu ia fazer, eu já tava nervoso. E quando eu subi ali, que os caras pediram pra eu contar, e eu falei, mano, só contar isso aí é fácil. Ele melhor que cantar música, porra, piada, claro. Ficar aqui, né? Eu falei, contar só isso aí, mó facinho. Mano, mas não sei o que foi pior. Depois, meu Deus do céu, meu celular não parava não. Quando a CBF postou o vídeo. Exatamente. E eu, vamos ver se a gente tem um vídeo, até o final a gente mostra pra você ver as reações, realmente são espetaculares. E eu vou te falar, foi muito bom, porque também quebrou o clima e a galera te abraçou e você jogou bem, seleção, depois fez a seleção olímpica. Acho que isso também ajuda. E tem uma pergunta que eu até hoje não sei, e eu, o Thiago que inventou na seleção, que animal você seria? Tipo, ele pergunta pros caras, que animal você seria? Cara, mas não tem nenhuma função essa pergunta, só pra tirar o cara do eixo. É verdade. O cara... E os caras falam tudo leão. É, leão. Aí os caras falam, ah, então faz um rugido aí. É isso. Aí o cara tem que gritar. O cara fica igual um besta lá em cima. De qualquer jeito vai se ferrar. Exatamente. Como você ficou com vermelho, eu não quero que você fique assim. Tá louco, mano. Quer uma água? Não, já acabou boa, a sua. Tá de boa. Vamos tocar música. É melhor. Ah, vamos tocar uma música pra ele, Billy? Bora. Tá essa daqui. Paixão Verdadeira é o nome da música. A gente chora de saudade um do outro. Quem chora vive o drama de perder quem tanto amava. Não lembro quem errou, quem vacilou, deu mancada. Não lembro não, e nem quero lembrar. De hoje em diante vou mudar a nossa história e vou traçar um plano só pra te reconquistar. Já chega de besteira, orgulho não tá com nada. Meu bem, nossa paixão é verdadeira. É verdadeira, ai, ai, ai. É verdadeira. Paixão é verdadeira. Eu morro de saudade do amor. O amor da minha vida é você. Ficar distante tem nada a ver. É solidão. Eu morro de saudade do amor. O amor da minha vida é você. Ficar distante tem nada a ver. É solidão. Meu bem, nossa paixão é verdadeira. Não, mas... Pô, ele tá de brincadeira, ele brinca com vocês. Aliás, a agenda de shows de vocês tá no Instagram, tem no site. Sim, também? Sim, então tá disponível no Instagram. No meu Instagram é @bilhsp, pode conferir lá todas as programações, lançamentos, enfim. Lá, ele não sai dali. Esse final de semana... Eu tô olhando. Ele tá perguntando pra... Não tô, não. Eu conheço muito, mas não...
Não, isso aqui é do programa, sabe por quê? Ele tá falando, ele tá mandando pros bola, falando assim, ó, manda. Exatamente. Não, tem um que me ligou ontem. Vamos tentar ligar pra ele, que ontem ele falou, pode me ligar durante o programa, que aí a gente consegue falar com ele. Se a gente não conseguir agora, Quero só ver o nome. Não vai ver o nome, calma. Se não der aqui, a gente liga e aí senão a gente põe um negócio aqui que já tá no ponto. Porque tava escrito aqui no... Não, não é que eles ficam ligando, sabe que eu pesquiso. É você que eu pergunto, não é eles que ficam ligando. Você é um cara querido, tem que saber, entendeu, um lance? Deixa eu ligar aqui enquanto tá... Escolhe uma parada ali. Não, mas é isso. Quer ver? Vamos ver se te chama aqui enquanto isso. Mas é o seguinte, antes de ligar, vamos pôr o vídeo que a gente prometeu. Só pra você ver o react, não a história. Não põe o som, só quero só as reações. Que essas são as mais legais de todas. Eu já vi esse vídeo... um milhão de vezes. Olha aqui, põe aí, por favor, Lu. A família manda até hoje. Luiz e o Cadu ali, o Felipe também. Olha lá. Aí, bonitinho. Pode soltar. Olha lá. Camisa fera. Ganha ela ou não? Tem que devolver, óbvio. Ganha. Ganhamos. Aí fala da história. A tapioca. Primeira classe. Ah, beleza. E aí eu tava do lado de cebola. Não, mas pra mim o melhor. Aí a mulher veio. Não fala assim, cara. Vergonha de mim. Olha lá, olha lá, as reações, aí tá contando a história. Ela entregou, olha pra eles aqui, ó. Ela me entregou, eu peguei, tava quente, eu pensei que era uma tapioca. Nem imaginando. Olha lá, o Gabigol. Olha o meu amigo, o Rodrigo Caio. Olha o Everton. Tá morrendo. É tipo, saiu um gol, né? Pode soltar de vez. O Casimiro não se aguenta. Acho que ele já pode. Olha o Thiago Silva. Por isso que eu te falo, Matheus, você é maravilhoso, cara. Parecia até um comediante. Não, né, cara, mas ó, isso aí ganhou. Você ganhou os caras aí. Ganhei. Imagina ganhar a fama de tapioca. Não. Até hoje, filho. Não, até hoje eu sou. Mano, explosão. Os caras com a cara na mesa. Mas, ó, na seleção, vamos falar de coisa boa, então. Chega de zoeira. Aí, essa época eu tava no Grêmio, né? Aí quando a gente ia viajar pros jogos, chegava no avião. Comissário, piloto. Você que é o menino da tapioca. Sério? Eu falava, mano, olha aí. Ó, o cara não sabia nem quem era o Matheus. Vamos ver se eu consigo. Tá chamando. Vamos ver se eu consigo falar. Nem chamava muito pelo nome dele. Você que é o moleque da tapioca. Mas é porque viralizou isso mesmo. Foi pra outros, perdemos o controle. Entendeu? Ela foi pra outros nichos, outros mercados. Mas agora falando de samba, enquanto a gente vê se atende o nosso convidado aqui, você sempre gostou de samba e pagode, é isso? Hoje muito mais do que antigamente. É porque já na juventude ali, infância e tal, depois era mais funk, né? Que pegava, né? Já tinha o samba, mas tipo, 12, 13, até os 15 ali, muito funk. Mas aí depois você vai adquirindo mais cultura e você vai escutar música boa de verdade. Mas quem... Não que o funk não seja, né? É, tem exatamente. Funk hoje em dia que não é mais aquela... Tocava as putarias. Mas é tudo som da rua, né? Tudo som de periferia, som que conversa com o funk e o samba é muito próximo. Assim, a galera é mesmo... Rap também. É, samba, funk, rap. A galera curte mesmo. Conta o que acontece, né? A realidade, no amor, na vida. Povo, né? Daqui a pouco vou tentar de novo. Não, cara. É um sinal. Não, não é um sinal. É bom, você vai gostar. Não, sem zoeiro. O cara gosta muito, te ama. Verdade. Ele te ama muito. Não, verdade. Imagina se eles me odiassem. Não, fala assim, seleção. Vamos falar de seleção brasileira, vai. Você foi para a seleção, eu acho que vamos começar a contar um pouco da sua trajetória, mas pela, geralmente a base, o time é assim, né? Vai a base, vai a principal, mas como é que foi ganhar uma medalha que todo mundo queria, né? O Brasil vai lá e consegue essa medalha, jogando o André Jardine como comandante, vocês jogando, cara, porque assim, não é que ganharam a medalha, tem um trabalho muito bom e o time joga muito bem, cara. Foi muito legal aquela campanha, né? Sim, era uma geração, até hoje, geração muito boa, né, O processo começou ali em 2019. A gente já começou a fechar o grupo que poderia chegar nas Olimpíadas. Então, meio de 19 ali, a gente foi para Toulon. A gente fez 30 dias lá, disputou o torneio. E aí, janeiro de 20, teve o pré-olímpico, que a gente tinha que se classificar para ir para as Olimpíadas. E a gente se classificou, classificava só duas, só as seleções que chegassem no quadrangular final. Aí foi Brasil e Argentina.
E depois teve as convocações ali até chegar nas Olimpíadas. Mas é. Então já é uma coisa, é uma marca que eu tenho tatuada, né, no meu corpo, porque pra mim é. É no braço? Na coxa esquerda. Na coxa. E uma conquista muito. Muito legal. Muito, muito grande na minha vida, gratificante. Não só pra mim, também pra minha família inteira. De poder representar o Brasil, poder ganhar uma medalha de ouro com a seleção. Era algo que eu sempre sonhei, né? Disputar torneio com a seleção, ainda mais umas Olimpíadas. Então, uma geração muito boa, que muitos estão na seleção principal hoje aí, que dava naquelas Olimpíadas. Tá tocando. Olha a cara dele, mano. A felicidade. A felicidade dele, João. Alô? Ô, meu irmão, eu vou botar no Viva Voz. Eu tava te ligando porque eu falei, o Matheus tá apreensivo, ele acha que eu falei pra ele, pessoal, você vai gostar dessa ligação. Tô aqui com o Matheus, com o Billy. Fala só um oi, Matheus, tudo bem? Vamos ver se ele mata quem é. Fala, Matheus, beleza, irmão? E aí, Maikinho? Ele já tá rindo, já. Olá, ó. Michael, já sabe, né? Esse garoto aí foi meu filho. É, tá então, rico, ele é tipo... Tá, eu falei... tá rico graças a mim. Ô, Michael, deixa eu te falar. Sabe o que é o mais legal? Que eu falei pra ele que toda essa geração, a sua, Douglas, a galera toda, gosta muito dele. E dá pra ver o quanto ele, né, ele marcou nesse elenco e o quanto ele tem esse carinho de vocês. É um filho de vocês aí, né? Tá maluco. Esse moleque aí é fera demais, cara. O moleque... Pô, diferente, uma personalidade muito forte, com muito talento. É, eu lembro quando eu falei pra ele nas primeiras vezes, eu falei assim, moleque, eu vou te botar pra jogar e tu tem que fazer o que tu faz no treino, senão tu vai me quebrar. E aí, se tu jogar igual tu tá jogando no treino, tu vai pra seleção. E ele ficou me olhando com cara de bunda aí, pensando pra ele, isso daí não é verdade. É verdade, Matheus? Verdade, muita verdade. E eu não tinha nem jogado no Grêmio, e ele falou que eu já ia chegar na seleção. Não, e é muito legal ver como... E aquele meio de campo de vocês ali voava, hein? Saudades. Pô, o time era muito bom, mano. O que a gente fazia? Pô, o Matheus é um cara que tem muita qualidade, é motorzinho. Então, dava bola pra ele e falava, você quebra a primeira linha, depois você dá pra mim, porque eu sou mais inteligente que você. Falar, deixa que eu faço. Não, mas o Matheus era questão de tempo e vai ser questão de tempo. E depende apenas dele. Eu sempre falava pra ele. Ele chegou num time na Europa, né, que não é aquele ainda, que eu vejo que ele tem potencial para chegar melhor, e isso depende dele, né, de como ele vai encarar esses desafios, se ele vai estar contente aonde ele está ou se ele quer coisas maiores. E depende apenas dele, né, treinar, sempre querer ser o melhor em tudo, e ele tem potencial para isso, para sair dali e ir para um clube com mais expressão e voltar para a seleção, que eu vejo ele com potencial para jogar a Copa do Mundo também. E ele é bom, né, o Michael, que ele gosta, o Billy tá aqui também, tá ouvindo, ele gosta de samba, joga futebol e dá resenha, é nosso ele mesmo, né, Michael? E ainda toma um negócio. Né? Não, só nas folgas, só na folga, tal, nas férias. Na folga pode. Eu falei pra ele, Michael, tinha que ter uma geladinha aqui. Edu, eu também mandar um abraço pro Billy aí também. Valeu, monstro. Tamo junto aí. E, ô Edu, na folga pode, porque carro não anda sem gasolina. Exatamente, é isso aí. Ô, Michael, só pra encerrar contigo, não tomar muito seu tempo, e muito legal a tua trajetória no Grêmio, quero te mandar um abração aqui no programa, aproveitar pra elogiar a tua história no futebol e dizer o seguinte, na prateleira de boa de resenhas e tal, o Matheus tá nessa prateleira que tá o Cortez, tal, não, né? Abaixa. Ele tá um pouquinho abaixo. Abaixo. Ele é o número um. Né? O Cortez é o número um. Pra desligar mesmo agora... Pede pra ele te contar, pô, do Vinho, que os caras indicaram pra ele o Vinho, ele chegou lá, o Vinho era de 2018. Ele contou já aqui, tá vendo? Ele, como gosta? Ele já mandou contar isso aí, Mike. Já viu? Já então, acabou, não tem mais resenha. Ô, Michael, conta só aquela do Cortez pra gente, pra te liberar. A do Mata-Leão. O Mate-Leão. O Mate-Leão, ele tava em casa, cheio de rato em casa, e a mulher dele, Bruno, vai, ela chama ele de Bruno, é Bruno? Vai lá comprar remédio pra matar rato aí, volta ele com o mate. Aí ela, Bruno,
isso daí é mate leão. Ele falou, amor, se isso daqui mata leão, imagina o que, que ele não faz com o ratinho. Tchau, meu irmão, um abraço, viu? Valeu, Marquinhos, tamo junto, mano. Valeu, Marquinhos. Valeu, meu irmão, um abraço. Valeu. Tchau, tchau. Tá vendo como te ama? Você tá vendo como ele te ama? Viu? Mas o Cortez é acima. É, mas eu te falo, ele tava apreensivo. O que você acha que ia te botar namorado? Ainda bem que ele já falou a mesma, já, bebinho, já. Mas você viu que ele deu uma deixa, já me livrei, já. Carro sem gasolina não anda. É, mas eu tô... Ô, Matheus, e o Billy, sabe que a história do samba com o futebol é muito presente. E na medalha olímpica, mais ainda. Tem um refrão, todos os meus, o Gabriel Menino, todo mundo conta a mesma história, que é muito boa. Tem um refrãozinho que ficou marcado na seleção olímpica, relacionado ao pagode, a samba. Que era, até anotei o nome dele aqui, que era do Betão. Como é que o Betão cantava? Ah, verdade, eu lembro, o Betão era o nosso chefe lá de delegação. Isso. Caraca, Edu, tá na quer ponta. Quer que eu ajudo? Quero. Lá, lá, lá. É, é verdade, velho. Teve um dia que também, o dia que a gente ganhou lá. É? Ferrugem. Okay. E o Betão era um cara... Olha lá, um vê cara... se era assim. Toca é que a versão aí, você. Só que aí que tá. O Betão não saía disso. Os caras botaram ele pra subir em cima da cadeira no microfone. A gente tinha ganhado, né? Vai, Betão, agora é o seu momento. Todo mundo esperando. Aí os caras... Pede uma música, Betão! Que o Daniel Alves, o Richard, estava com os instrumentos, né? Aí vai ele. Aí ele, lá, lá, ya, lá, lá, ya. Aí ele voltava. Churra, tipo, umas cinco vezes. Eu usaria a letra, Betão. Como que aí os caras puxavam, aí ele cantava um pouquinho, aí ele, lá, lá, ya. Muito bom, muito bom. Muito bom. E os caras ganharam, e eles ganharam a medalha e foram todo jogo cantando essa música. Todo jogo. E só essa parte. Só essa parte. É uma das coisas mais legais do futebol. Era só essa parte. Tanto vira meme, né? Vira meme, resenha, exatamente. E eu falava pro Gabriel Menino, que eu era repórter, ele encontrava eles, aí ele falava assim, fazia lá, lá, lá. Ele, não, já chega. Já ganhei a medalha. Mano, aí eu lembro que a gente tava lá no Japão e os campos eram longe, assim, era 15, 20 minutos pra ir pro treino, né? Era o caminho inteiro, todo meu mundo. Deus. Lá, lá, lá. Aí ele olhava pra trás, dava risada, a gente ficava um silêncio. Dava uns 5 minutinhos, todo mundo. Lá, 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 lá. Isso aí marcou bastante. O legal é que as pilhas é bem parecida com do pagode também. É, né, cara. Os caras vêm com as roupas erradas, quebrando, todo mundo. Nossa, se vestiu no escuro. Eu vi esse dia um papo do Christian falando que o Dentinho pegava quando os caras vêm com as roupas erradas, o Dentinho e o Lulinha. Tacava, jogava na piscina, pendurava, molhava. No Grêmio os caras faziam isso também, pendurava com esparadrapo no teto. No teto? O cara chegava ali no armário, cadê minha roupa? Aí os caras... Aí o cara fazia assim, ó. Tava lá a roupa dele cheia de fita, assim, ó. Ô, Matheus, ele falou... O Michael falou da seleção. Eu concordo com ele. Eu vejo potencial pra você voltar. Acho que o seu futebol e o que você tá apresentando na Itália também, o Billy certamente vai concordar com isso. Mas é um novo ciclo agora, essa mudança de treinador, tudo. Eu acho que você já devia fazer o seguinte. Ramon, tô aqui. Como a CBF não tá definindo, fala, Ramon, tô aqui, Ancelotti, tô aqui. Vai falando pra um monte aí, mas é que... Mas é legal ver essa tua busca e como você traçou isso como meta, né? É, Edu, isso é uma coisa que eu busco diariamente, né? Agora eu tô de férias, mas o pensamento é sempre esse. É sempre... Porque eu acho que não foge muito, né? Se eu for fazer um resumo da minha trajetória, tipo, eu fiz o meu melhor no São Caetano, fui pro Grêmio. Dei o meu melhor no Grêmio, consegui chegar na seleção, ir pra Europa... ser campeão olímpico, então acho que não tem um segredo. É trabalhar todo dia forte, que como o Billy falou, tem hora que você tem que ter perseverança. Isso é uma coisa que eu tenho bastante, tenho muita fé. Então acredito que é só eu trabalhar em silêncio, fazer a minha parte lá, que eu tenho certeza que vai ter gente analisando. É, porque também esse ciclo agora você enfrentou uma concorrência forte, né? Forte, é muito forte. Casimiro. Meio campo hoje, pô, você fala uns 8, 10 aí brincando, alto nível. Mas é o foco, tendo foco, como você disse, tendo fé, colocar como meta ali, acreditar. E você falou uma parada que eu acho, trabalhar em silêncio. Segue trabalhando. Exatamente. Trabalho vai falar pra você. Claro que a gente tem que, né, tem que chegar à informação, mas a gente tem que estar muito focado, que se você para pra ficar olhando pro lado, você perde o foco, exatamente. O Tite gostava muito de você também, né? Até a sua observação. Foi muito legal desse último ciclo, que trouxe muita gente da Olímpica. E isso muito. Foi legal. Dos que estão indo até hoje aí, que foram pra Copa, da Olímpica. Rodrigo, Antony, Vinícius, Paquetá, Richarlison.
Esses caras estavam todos no ciclo olímpico. Paquetá, eu tô lembrando daquela vez que ele teve uma brilhante ideia, Billy, Nado, de disputar Grêmio e Flamengo na finalização. Foi com o Cebolinha, eu e o Cebolinha. Você e Cebolinha contra Paquetá e Gabigol. Deu ruim. Aí ele falou que vai ter que me servir no jantar. E aí, mas era muito legal porque esse grupo, ele se notabilizou por isso, esse bom relacionamento. A gente conta as resenhas aqui, mas isso aí ajuda grupo, né? Claro, com certeza. Grupo vencer, pode ver, a maioria dos grupos vencedores sempre tem um diferencial. E o que sempre tem é a união. Que às vezes tem muito grupo talentoso aí que você vê que não vence, perde, não chega. Um corre pelo outro. Como que esse time não chegou e tal, às vezes não... Não sabe os bastidores ali, né? Exatamente. Agora você é muito fechado, você olha ali seu parceiro, lógico. Fora ali você tá jantando junto, tá fazendo churrasco, os caras assim, mano, você dá vida pelo cara ali. Isso mesmo. Isso faz muita diferença. Até na música também, né, Billy? É a mesma coisa. Energia, a energia. A energia tem que estar fluindo. Imagina igual, você vem, esse final de semana a gente fez muito show e foi pra fora, foi pra Santa Catarina, né, muito 30 show. 30 horas na rua. Mano, muitas horas a gente junto. Imagina se... Um é brigado com o outro. Exatamente. Mano, o tempo todo. O Billy, então, filho. O Billy é o pior de todos. O Billy. Uma resenha. Nossa, Billy, senhora. Nossa senhora. É muita resenha. Nossa senhora. Acho que o Billy tem que contar umas resenhas. Vamos contar o meu nome, então. Chega o Matheus. Ei, Nado, não sei o que, não sei o que. Oi, Billy. Aí daqui a pouco. Ô, Nado, não sei o que, não sei o que. Oi, Billy. Ô, Nado, e aquele... Oi, Billy. É porque a conversa em capítulos. Então, às vezes que ele dorme um pouquinho, eu fico... Nado, ô, Nado. É isso, mano. Aí, oi, eu, nada. E aí, engraçado, tipo, que eu falo muito alto, né? Ele é de família, pra fala não, pô. E aí, eu acho que ele até me chama, tipo, pra eu falar alto, porque pra galera acordar, porque... Nada. Aí ele, pô, pelo amor de Deus, nada, fala, porque eu fico falando. E aí, mano, ele fala pra caramba, mano. Mano, ele fala pra caramba. Se deixar, ele vai daqui no Rio de Janeiro falando. É falando um pouquinho. Sim, mano, inclusive eu tava atrás. Não, na época do meu pai, porque o meu pai era do swing maroto, não sei o quê. Não sei o quê. Mano, e fala, conta história, meu Deus. Aí tem hora que a gente tem que fazer bagulho de vó, né? Porra! Quer se deixar? Quer tirar um descanso? Mano. Não, mas a gente não fala nada, porque às vezes ele... A gente fala, pô, ele vem com a camisa e a gente fala, pô, essa daí não dá pra pegar o busão, né, mano? Se pegar o busão lotado... Já vem aqui, já vem aqui, já. Vira mini blusa. Inclusive essa. Aí vira mini blusa. Você é muito bom, cara. Mano. Não, ele compra o mercado, não, é mercado livre, mano. Comprando o mercado. Ela não sabe o tamanho certo, entendeu? Mano, lá o tamanho tava certo, mas chegou mas aqui... Mas no computador, tá encolhida. Engana. É porque na viagem ela vem, às vezes pega... Exato. Temperatura pega sol, diferente. Chuva, ele meteu essa aqui, não. Não, não. Aí a gente falou, então vai comprar. Eu falei, não, mano, não é isso, não. Eu tenho só que emagrecer, só treinar. Exato, pra dar academia. Não. É você tem que usar essa camisa. Não é comprar outra, não. Não tem que comprar outra. Não, é que nós estamos na mesma fase. É que se a gente crescesse mais, tava bom pra gente. Exatamente. É que a nossa altura tá errada. Exato. Isso é normal, isso acontece. Pô, mas ele não pega... De vez em quando ele pega ar, ele vem no sentimento. Tipo, ele quer pegar a gente no sentimental. Porra, mano, mas aí também vai ficar... Vai ficar me expondo. É verdade. Só falta colocar aquela musiquinha. Os violinos, caralho. Musiquinha do Chaves e Ninguém. Aí tem o Coimbra que toca com a gente lá, que ele é de Taipas também. Ele fala. É o Rincão, você conhece o Rincão ali? Rincão é do lado, eu moço do Donária. Ele mora no Rincão. Ele fala que mora no Alfa Rincão. Não, ele nem fala Rincão, ele fala Rincão. Ele falou, meu velho, pô, meu velho, eu sou chique, meu velho. Mora no Alfa Rincão. Rincão, não é Rincão. Ele fala Rincão. Mas aí ele pega. O Coimbra pega no pé dele, ele eu não. Ele pega. Nossa, Eu não, eu sou só de. Eu sou o Billy é suave. Mas tem que. Eu também. Já sei que vai perder, então tenta fazer os dois gols lá. Mas sempre tem os que pegar. Não, eu sou quinta série. Se der mole... Eu sou quinta série. Você deu um molezinho ali que vai deixar pra lá. Mas eu tô falando pra você, às vezes tinha hora que a Vanda tava tranquila. Aqui, ó, o Billy. Todo mundo, mano, indo dormir, mano. Uma viagem. Ô, nada. Oi, Billy. Nada. Tipo isso. Ele tá falando nada. Não tá falando nada. Ele acorda. Não, mas ele fala muito, mano. De verdade. Eu falo. A gente tá pensando até fazer um podcast pra ele. É só ele com ele mesmo. Vamos fazer, tem que. Não, mas é ele com ele mesmo. Ele pergunta, eu ele vai lá e responde ele aqui, né? Isso acontece, mano. Sabe o que é? Que eu tenho um. Eu,
Esses dias eu tava na casa do Fred, do Desimpedidos, do Fred Bruno. Uh-huh. Aí a gente tava lá no churrasco e eu sou igual você, também começa a falar e empolga uma história na outra. Tipo, aí ele falou assim, dia, né? Aí ele falou, irmão, você é resenha demais. Sabe que eu vou te apelidar de jukebox da resenha, que é uma atrás da outra. Tá que tá de uma CDzinho sai, mas o outro. Rápido, falei, é, cara, mas não pode parar, é o time, né? É o time, exatamente. Tem teu time. Entendeu? E assim, né, e não sei se é com você, na minha cabeça, meu, tá da hora a história. É, não, mas os caras podem nem gostar, mas na minha cabeça, mano, eu tô contando na minha cabeça aí, mano. É, na minha cabeça. Foda-se, não vai lá. Tipo assim, os caras podem até não rir, mas na minha cabeça tá maravilhoso, né? Tipo assim, tá nível hard de ataque da rola. Tem alguma coisa semana que vem? Você tem alguma coisa semana? Ai, caralho. Eu sou da Zona Leste, falo de Itaquera, né? Itaquera. Aí eu falo pros caras, mano, minha língua de metrô, começa Itaquera, acaba na Barra Funda. Tem chão, viu? Até chegar lá. Tem chão. Né? Olha, tá ligado. Ele não tá ligado. Ele esperou o final do programa pra começar. Né? Ele te vê. Cara, já tá na reta final, ele. Você é maravilhoso. Cara, maravilhoso. Ai, cara. Você não tá ligado. Você não sabe, mano. Mano, esse dia ele foi contar a história do grupo que ele tocou. Não precisa, deixa quieto, senão o nego vai pensar que a gente tá falando no grupo. É. Irmão, nós somos em 10. Ele contou cada um que tava. Ele falou, mano, sabe esse bairro aqui? Aqui é o bairro do grupo. Ai, ele vai contestar no Sandro. Porque nesse os detalhes. Você falou os detalhes. Ele vai tocar na rádio, não sei o quê. Você não conhece essa música, não? A música assim, eu falei, não, ele... É assim, ó. É, mano. Meu Deus. A gente querendo falar de outra parada. Porque desse dia fizemos show perto da minha casa. E eu vi um dos moleques que era desse grupo. E aí, quando eu fui... Aí eu cumprimentei ele e falei, meu, deixa eu lá pro camarim, né, mano? Porque, mano, a gente... Só pelo camarim, quando eu cheguei lá, comecei a conversar. Mano! Aí outro. Então, aí... É sempre o então, começa com o então. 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 Aí depois eu falava assim... Aí você chegava, Odu, falava, Nado, conta pro Du. E o pior que os caras perguntaram, sério. Mas tipo, chegou uns 7 e ia perguntando. Ah, é? Então me conta. Aí eu contava, só quem tava do lado escutava de novo. Mas deixa eu te perguntar, mas você conta a história verdadeira, né? Verdadeira, que verdadeira. Igual, o Vampeta, esses dias eu tô com ele começou a contar a história. Eu falei, essa história eu já ouvi. Aí ele terminou com um final diferente. Eu falei, ô Vamp, essa história aí era outro final. Aí ele parou assim, olhou pra minha cara. E você gostou mais de quatro. Esse é bom. Ele falou, vou adotar essa aqui então, que eu vou mudar esse final. Mano, ele vai adaptando as histórias. Mano, esse é resenha, mano. Esse é história. Esse, mano. É história. Uma vez a gente se você faz no... de sexta a domingo, tem que ser o primeiro com ele. Mano. Mano, a gente foi num jogo em Cotia, um jogo festa. E por incrível que pareça, a nossa van e o carro deles, a Polícia Federal, parou a gente lá. Ele ficou contando história, meu. A gente ficou o tempo todo dando risada. Não, ele é maravilhoso. Mano, e tinha tido um cara entrou no camarim, ó. O cara entrou no vestiário lá, numa briga dos caras, não sei de onde que era. Um coroa chegou, pum! Deu um pancadão na cara do cara lá do nada, mano. Vampeta. Dessa história, ele fez uma história gigante, mano. Não, ele gosta da resenha. Mano, ele é bom pra isso. E ele é bom. Na toa que ele é o rei dos podcasts. Exatamente, ele vai. Ele vai vir aqui, Podcast. Ah, tá. Na primeira eu falei errado. Podcast. Mas é remix, É remix, cara. Ai, ô, Matheus, sabe que, pra finalizar mesmo, que eu preciso fazer uma pergunta pra você sobre... você tá jogando Sassuolo e tá bem demais lá, mas recentemente quase que o Palmeiras te contrata, o Corinthians foi atrás, quase que ele grita gol seu, mas... Seja bem-vindo. Não, mas não tem bem-vindo, não. É Sassuolo, calma. Mas conta um pouco de quase voltar ao Brasil, assim, como é que foi? Como eu falei do lá no Podpá, né, no outro podcast que eu fui, eles fizeram essa pergunta também, porque foi uma coisa que saiu bastante aqui, né, na mídia aqui, porque de fato teve mesmo contato do Palmeiras, porque o Palmeiras tinha acabado de vender o Danilo. O Danilo foi pra Premier League, e eles queriam a reposição, mas foi aquilo que eu disse, eu não... Até então eu tava num momento ali no Sassuolo que eu já tava jogando, não queria me preocupar muito assim. E o Palmeiras não entrou em acordo com o Sassuolo e acabou que eu continuei lá. E desfecho até o final da temporada foi, pra mim, o melhor dos melhores. Porque fiz gol no Milan, fiz gol na Inter. Então, às vezes, se eu saísse ali daquele momento, poderia não ter vivido momentos como esse. Mas foi como eu falei, a gente não pode... fechar portas para equipes desse tamanho, como Palmeiras, Corinthians, São Paulo, Flamengo, Atlético Mineiro.
Se você for na Espanha, você tem Barcelona, Real Madrid, Atlético de Madrid. Claro. Então, tipo, são clubes grandes de cada país ali, que é inevitável. Se o cara tem um interesse, pô, clube de história, de torcida, tá bem. Então, essas coisas dá, essas coisas mexem. Mas eu fiquei bem tranquilo, continuei trabalhando. Então, quem consultou mais foi o Palmeiras. O Corinthians só foi especulação. Cara, vou te dizer que o do Corinthians foi internet. É. Sinceridade. Porque esse negócio na internet. Só pra embolar, né? De fato, a minha... Continua nesse foco. Quando vem pra cá. Não, mas sabe o que ele falou que eu achei legal? De respeitar todos os clubes e falar da grandeza, que é isso aí mesmo. Agora, se eu faço gol no Milan aí na Internacional, eu ando com esses gols no celular. Direto. Olha, sabe o que eu fiz? Repostar, gol? Então? Só uma vez por mês. Sabe o que eu faria? Não, todo TBT ia pra aquilo lá. Aí a culpa é minha? Não, a culpa é que toda semana tem TBT. Não, jogador, aí vai mesmo gol. A gente no 10 ou 2 faz uns lances, fala a vida inteira. Exato. Imagina meter caixa no Milan. Imagina eu ter pra caramba. Não, tem isso. Imagina. E se os caras ligaram pro Mais uma do nada. A gente chegou em Igarapava, o Nado com o pé desse tamanho de cachaceiro. E ele falou, mano, que pé feio, que pé nojento é esse, pé de gavião. Ele falou, é que eu tava jogando bola. Gente. É, tomou uma batida. Ô, mano. O que você falou que ligaram? Não, não, do Corinthians, você perguntou do Corinthians, não foi como a do Palmeiras, assim. O Corinthians não só foi mais decisivo. Uma consulta, mas a do Palmeiras teve até uma troca entre Palmeiras e Sassuolo, assim, de mensagem e tal, de algum tipo de avanço. Mas que no final não... Vou esperar, né? Vou continuar trabalhando. O Palmeiras tá precisando agora. Não, o Vini no aqui, ó. Mas é isso, jogar no Sassuolo. Segura, Palmeiras. Sassuolo, que você tá bem. Vamos falar, né? Porque tá jogando bem, aí esperar. Chegar lá nos grandes da Itália, se Deus quiser. Ô, Matheus, olha, esse programa tem que encerrar uma hora, infelizmente. Mas sabe que a Tamires me falou uma coisa, que eu falei assim, Tamires, ele toca também, tá? Não, ele gosta muito. Mas eu ouvi no seu olhar que tem alguma coisa aqui. Que é cavaco, não, é o não, não, tá. Qual que você, não. Qual que você não, arranha? Não, vou falar. Eu tô tocando um rebolo. E recentemente eu tinha comprado um cavaquinho, que eu gosto do som, né? Acho bonito. Já pega. Não, não, mas aí eu comprei. Aí meu... Não, eu vou contar uma história então, rapidinho. Eu comprei um cavaquinho, né? O cara fez um cavaquinho pra mim. Um case certinho, com MH e tal. E eu e meu pai levou lá pra Itália, né? Só que, mano, aí eu peguei pra ver videoaula no YouTube umas vezes e não dá. Pera aí, vamos fazer o seguinte, Nato. Não conseguia. Ô, Billy, vem você pra cá. Vai pra lá, Nato. Não, vai pro cavalo. Uma aulinha só. Notinhas, notinhas. Vai, precisa aprender. Não, você quer um banjo ou quer um cavaco? O Nado vai falando isso. Não, é melhor ele com o cavaco, que ele tá acostumado, né? É, vai mostrando uns acordes pra ele. Mas isso. Senhoras e senhores, a aula... Mais uma vergonha, tá ligado? Não é vergonha, não. Você tá aprendendo. É nada, pô. A videoaula. Videoaula aqui. Não, mas deixa eu contar a história rapidinho, que aí o cara que fez o cavaco aqui pra mim, daqui de Porto Alegre, né? E aí meu pai, que foi quando ele foi lá me visitar, ele foi levar pra mim. Então ele viajou. E o pessoal no aeroporto achava que ele era músico. Mas ele veio ouvir o voo inteiro. Olha, eu toco meu CD saindo semana que vem. Vamos ver. Como é que é a aula? Vai. Vamos dos mais... Aproxima o microfone aqui pra acompanhar a aula direito. Isso. Olha ali. Tudo começou. Começou então. Aí lá atrás, meu pai... Não. Não precisa falar muito, não. É só na aula mesmo, né? Pode pôr só esse daqui, ó, na segunda casa aqui, ó. Esse aqui? É, pode ser esse segundo aqui. Isso. Esse já é um acorde, só esse dedo. Aí. Tem que apertar pra sair o som. Vai ser. Aperta bastante pra sair o som. E aí nas cordas. Aí o swing é. Vai dar. Pode ser, ó. Pode ser de. Assim, ó. Na moralzinha. Imagina a percussão, você tocava rebolo, né? Uhum. Então, imagina a percussão. Também conhecido como tantanzinho. É, o velho tantan. Imagina o rebolo tocando. Isso. Só que aí você vai. A afinação é gosto. É. Aí. Os dedos já tá como aqui, ó. Calma. Os dedos aqui já tá como. Não, calma. Vocês estão acompanhando a primeira aula.
Em loco, né? Que é a primeira aula do professor hoje aqui. Um monstro. É um monstro. Olha os dedos como fica, ó. É tudo calejado, pô. Não dói mais com o tempo, mas... muita gente desiste no começo com isso. Aí, mas a pessoa tá vendo aí, ó. Pode ser pe... aqui, ó. Pega vai. Assim, ó. Todas as cordas. É, com esse dedo mesmo. Esse aqui? Isso, é com esse é melhor. Vamos ver. Esse aqui? Isso. Aperta também tudo e... vai. Mano, o som já tá saindo, tá vendo? Exatamente. Tem cara que coloca o dedo e o som não sai então, nada. Então, primeira aula, né? Primeira aula, é, sucesso. É, tá vendo? Maravilhoso. Ele tá sendo sincero? Não, tá sendo sincero. É, pô, tá sendo. É porque eu não vou conseguir sair, isso não vai conseguir. É só se apertar. É, pode ser nessa casa você também. Você tá muito desconfiado, Matheus. Essa Itália tá deixando desconfiar. Mas tem que pegar as quatro. Isso, pega as quatro. Aí aperta e... olha lá, olha lá. Lá maiorzão. Aí, ó. Agora você fala assim, ó. Eu sei fazer um Lá maior. Eu sei fazer um Lá maior. É isso que é vale isso, na pô. Vida! Chegar, aí, não, é chegar no pagode, você fala assim pros caras. É, vai assim, tá, é o símbolo do Lá maior. Só assim, ó. Pode entrar. Você não precisa nem tocar, só se for assim, ó. Na roda de samba. Pega o cavaco. Ó, os caras vão fazer isso, cara. Ó. Isso é um Lá maior, beleza? Já é. Não precisa nem tocar nada depois. Quando já é. Você vai falar, ele mancha. Maravilhoso, cara, que espetáculo. Aí, pô. Lá maior pra vocês que estão em casa. Assim, Lá maior. Meu primo vai gostar, eu tenho um primo que vai bem nisso aqui. Mas, ô, Matheus, que legal ver você treinando aqui. E é o primeiro. Teu pai falou assim, agora quem vai sofrer somos nós, que vamos pra casa agora e ele vai ficar lá em Taipas. Brim, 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 brim. Entendeu? Mas fiquem tranquilos, vocês, a família, que eu vou mandar um nado e ele fala pouco. E aí... então, não é melhor? Só umas 4 horinhas por dia. Nada, fazer aula. Não, você não sabe. Um vizinho meu, vizinho de baixo meu, meu maior apartamento, vizinho de baixo meu, descobriu passando com o cavaco pra lá e pra cá, disse, ah, você toca, tá? Falei, ah, eu toco, olha lá no meu Instagram e tal. Aí ele falou assim pra mim, meu, mas dá um toque, como que eu faço pra aprender a tocar? Falei, mano, tudo começou. Eu ficava todo lá atrás com meu pai. Nada, esse programa tem que acabar uma hora, cara. Ó, vou resumir. Eu falei pra ele, mano, resuma mais todo melhor. Dia, é todo dia. Não importa, mano. Sua mulher vai xingar. Mano, todo dia você vai separar, mas não tem... Pode crer. Mano, sabe o que é o pior? É realmente todo dia. Aí a gente tem um grupo do condomínio. Aí chega lá uma mensagem assim, ó. Caramba, mano. Essa hora com som de cavaco pra lá e pra cá. Eu falei, pior que o pessoal vai achar que sou eu. Porque ele tá dentro de casa. Tá vendo? Tamires, olha aí, ó. Nossa senhora. Tá chegando, mas vai com tudo. Vamos mandar os vizinhos também. Todo dia. Olha a cara dela. Todo dia, Matheus e ela. Não. Nada, vem pra cá, troca de lugar de novo pra gente encerrar o programa. Matheus, muito obrigado. Olha lá, vamos passar essa troca. Não, vamos puxar mais uma. Não, só confira a afinação enquanto isso. Ah, enquanto é, o Billy. Aí voltou, já voltou. Ó, eu quero te agradecer demais, Matheus. Você é genial. Eu te agradeço. Espero que você tenha gostado. Tá doido, fera demais. Aqui nós contamos histórias maravilhosas, dividimos as nossas memes e você aprendeu o cavaco, que é importante. Vou aprender. É, entendeu? Na próxima... Já o Mi menor e Lá maior já tá. É. Porque vai naquela que eu te falei, ó. É só isso aqui, aí. Ó. É. Lá maior. Lá maior. E agradecer demais e te dar os parabéns pela sequência na tua carreira e a sua família que tá aqui. Quero que eles tenham muito orgulho de você, que é um menino muito responsável, joga muito bem, tem um futuro brilhante pela frente. E vai dar tudo certo. Quando você retornar à seleção, que vai ser em breve, a gente volta para fazer outro programa. Bora. Já com o cavaco, a linha, que aí já sei que vai dar aquele... Já dá para entrar nesse samba aí. Já. É isso, que eu sei que vai dar tudo certo. Obrigado, viu, meu irmão? Valeu, Du, eu que agradeço aí o convite, poder estar com vocês aqui, dividir história, resenha, risada, papo sério. De verdade, fera demais. Obrigado. E Billy, eu te agradeço. Pô, tá muito prazer, seu prazer, talento prazer, especial prazer, que vocês agora estão se conhecendo aqui. Tá obrigado, viu, meu irmão? Você é fera demais. Pô, e obrigado por trazer obrigado esse pelo mestre, convite. Mestre da comunicação brasileira. Ah, esse... obrigado, viu, você não sabe, ó, tem uns vídeos, a gente tem uns vídeos guardados, vou te mandar depois no off. Ele tem agenda livre pra ele vir um pô, pouco aqui? Tá liberadíssimo. Então tá bom. Obrigado, viu? Dorme bonito. Como não ronca. Nossa, mano. Deixa aí, vamos pro outro programa. Babu! É bonita, velho. Obrigado. Não, cara. Eu que agradeço. O maior prazer estar aqui. Divertido pra caramba. Conhecer essas histórias e resenha. Parabéns pelo mundo
Menezes. Você vê que eu tô muito mais bonito. Tá, é um aqui foi só seguiu, né? É um filho do seguiu, Tite, né? É, seguiu o padrão, bonitinho, olha lá. Tá, um bebê. Que são linhas bem desenhadas. É um bebê. Um bebê. É uma cutis de pêssego, exatamente, na verdade. Meu irmão, você é fera, obrigado mesmo. Nada, você é um gênio. Tamo junto. Eu vou dar tchau rápido, porque pode contar mais umas eu três. Eu queria falar, pô, você sabe que você falou de gênio. Não. Falou de tchau. Sabe o que você falou então, de tchau? Então, Du. Você sabe que a palavra tchau, ela vem de. Porra, mas. É. A palavra tchau já tem uma continuação. Qual que nós vamos cantar agora pra encerrar o programa? O nome dessa aqui é Sextou. É a primeira música do meu álbum quando eu parti em carreira solo. Bora, meu Justin. Eita, cego, nona, brava, tô virado de...